Nem fudendo que esse é o nome do Ferreirinha. Esse é Ferreirinha? Tem três Aldemiro dos lances. Santos Ferreira. O cara é filho do meu pai, porque o meu pai é Marcelo dos Santos Ferreira. Que isso, mano? Pô, Aldemiro, tu tá não, com a ainda bem vida que é feita, então. Ferreirinha. Ainda bem que é Ferreirinha. Vai tomar no cu. Agora eu tô com soluço. Como é que era o nome do cara? Não sei o que, Ortiga. Não, era, porra, isso é muito nome de jogador de Alisson, futebol. Ortiga. Era só Ortiga, não tem jeito. As costas está caindo, gente. Ok, estou escutando. Vai cair, na verdade. A porra, velho. É atirar em tudo. Dropa um. Eu já falo ataque do terceiro. Terceiro? Ah. Dando sardinha. Não, já é o Sargent mesmo. Vai tomando um cu. Josh Sargent, não é Sargent só. É muito nome diferente, não tem jeito. Pô, aqui entra. Ah, se fosse É, Sargent, cara, só eu entra em tive. Mbappé da Shopee na copinha. Lá é Josh Sargent. Ih, cara. Pegou automático? O cara é tão vagabundo que já tá. Próxima temporada poderia tirar todos os carros, né? Ué, seria maneiro, um mapa mais denso. Mais apertadinho assim, em questão de não ter tanto espaço para de aberto. Sem carro. Não, próxima temporada não vai mudar muito o mapa, cara. Não tem... Quantos capítulos são por temporada? Quer dizer, ao contrário. É pra ser essa daqui, mais uma e, e uma UD. Daí Aí vai voltar troca. pra capítulo 2. Daí troca porque. Não, não, aí troca depois disso para o outro capítulo. Isso, Isso. a troca de capítulo que ele por ser outubro, setembro? Pois é. Dezembro. Caralho! É capítulo?
É um por. É um por ano, quase. Dano de capítulo? É, foi isso que eu falei. Caralho. Então, tecnicamente, teve 5 mapas brutos assim, sem frescura. Cara, em cima comigo. Tu tá de carro ou não? Tô. E ele tá a pé? Não, tá de carro com bomba. Que eles bateram ali, tomaram só no cocão. Tava com esse loot de merda ainda. É um chudão? Não, tô com um pouquinho. Aqui. Aí, cadê o bagulho agora? Que eu só vim aqui pra pegar o baú, só me fudir. A martela dá mais dano que a. Sim, de combate, mas né? Ela demora mais a recarregar. Cadê o bagulho? O quê? Ah, ali, ó. Quer? Porra. Não, não. Alguma coisa boa aí? É um SMG roxo. Mas não era nem da minha, então não era tão bom assim. É boa, só que não uso. Eu quando usava, eu usava isso daí. Você achar azul e quiser trocar? Azul da minha? Não, não. Quando usava, eu não uso mais. Eu uso a R12 só. Sabia que tinha visto alguma coisa aqui. Tá embaixo ou em cima? Meu Deus, tem espaço. Minha só visão. Um? É. Visão. A borda da visão periférica tinha pegado um vultinho, mas eu ignorei. Que às vezes era um passarinho, uma partícula, um. Onde, cara? Tu não ia só no bot? Sim, mas você quer me meter com o fusão. Que bosta, cara. Tudo isso por causa dessa merda de arma que fica sem bala toda hora e eu não percebo. Pra trás, pra trás, pra trás. Vai andando pra trás, pra trás, pra trás. Ah, deixa eu... Ah, bacana. Agora que eu reconheci. Boa.
O outro fica atrás da pedra e o outro vai vir, que acho que consegue. É que eu sou otário, cara. É que eu matei o bot e com a mesma arma do bot. Eu fui pra cima dos caras. Pra cima de um, na verdade, né? E o objetivo principal concluiu. E o Soares tá em campo? O que aconteceu com ele? Que coisa aí, Beca? Vamos supor. É. No final dessa brigadeira, os dois saíram vivos sem arma. Eu e o inimigo. Casca de bala. Ah, tô com as mesmas armas que eu tava antes, só que. Eu vou verde. Igualzinho. Ah, Ricardo do céu. Ah, não, Becker. Esse Becker é foda, hein? Eu, o cara esqueceu que eles vieram! Por que que tu não fugiu? Não tem movimentação, não tem nada. Eu consegui fugir de carro, mas. Consegue meter bala daí enquanto eu me rilo? Ah, vocês vão ver? Acho que não. Me rila aqui. Rapidão. Pegou é que um pegou o carro, o outro pegou. Eu tava vendo as armas de boinha. Daqui a pouco chegou todo mundo. Tomou essa bala de onde? De lá? Para acho que de baixo. Estão lá embaixo. Hein? Posto, vamos pro posto. Carro vindo. Vai. Vadio. Cara chato, velho. Sim, que... Aqui, Beck. Bora vazar? Tá na frente lá, lá no... Tá, aqui ó. Vamos sair um pouco daqui, senão a gente vai ficar só morrendo. Quer vir pra cá? Não sei, aqui é bem longe. Tô contornando a safe aqui pela esquerda. Achei mais um shield aqui. Porra! Não. É o shield ou não, vagabundo? Depois eu pego.
Aqui embaixo tem shield, tá? É, barril pra quebrar. Sem mira. Ui, fora que eu tava gostosinho, eu tava tudo roxo. Tirando. Eu tava tudo roxo, porque eu tinha bolinho e refri. Isso é foda. Cara, trocação bem do lado da casa aqui, ó. Bem aqui no meio, na verdade. Passou carinha aqui agora. Caralho, não. É bem ali. Eu sou vagabundo. Tudo lá. Caiu minhas costas, ela vai. Vou longe, desce daí, desce daí, desce daí. Tá bom. Eu desci aqui pra procurar alguma coisa. Eu não achei nada. E é isso aí, filho. Ah, me fudo. Ó, o Soares vai entrar daqui a 2 minutos pra jogar 3. Não, não, ah, não, o bot, o bot, o bot. Cara, cara, tem gente bem na minha frente. Carro é meu, carro é meu. Não tem ninguém ali. Cima da ponte. Cima da ponte tem gente. Pulou. Medalhão tá indo pra esquerda lá. Pra minha esquerda, não, cara. Pra cá. Cara, caiu atrás de tudo. Vem pra cá, ó. Vou pegar, quer ir nesse bunker aqui? Tem um carro aqui ainda, pede pra lá rapidão. O problema é. Vê se esse bot vagabundo consegue entrar. Pega. Tem 3 kits. Dois MG. Eu vou pegar MG. Deixa eu jogar. Segundos tem 20. É pro meu bot não morrer. Lá no outro lado, tá? Bora, Beto.
Eu tô pelo menos botar a mira na mira. Na mira. Mira da mira é bom. Acabaram de reiniciar ali ou tá bugado? Onde? Aqui Na pra mim tá o frente? bagulho. É, Não, tá. tá bugado, tá bugado, tá bugado. Aqui na frente, aqui embaixo. Tava aqui, ó. Lá? Se ir na tua direção, avisa. Acho que é melhor ficar eu aqui. Aqui tá vindo, tá vindo, tá vindo, tá vindo. Mano, no cu, cara. Eu que usei o bagulho e me deu dano. As costas, Becker, cuidado. Boa, vindo aqui. A gente contra um. Aqui no meio. Tá atrás dessa pedra aqui, ó. Tem a pedra? Não consigo ver. Vindo em mim, tá vindo em mim, tá vindo em mim, tá vindo em mim. Tu morreu, mudo meu nome para Lindo. É foda. Esse é o trás da pedra. Aí é foda, eu vou mudar meu nome para Lindo. Eu vou mudar meu nome para Lindo. O cara, meu Deus do céu. Silverstone Arlindo. Cara, deixa eu ver a vida dele. Ah, velho, olha lá, era 3 tiros de 12. Vai tomar no cu, ele enganou, subindo naquele carro, ele fazendo aquela macumba ali que ele fez, indo lá pra trás e voltando. Não, tem que fazer um. Vou anotar os meus nomes agora. Eu sou o Silverstone Arlindo até o momento. Achando que é fácil.
Acho que cadeira, né? De ter. Quis dar de ombro na bola. Deu de cu. Não, deu literalmente de ombro. Ali, números opostos. Oh, Tu é porra! bobo? Não, eu apertei bolinha pra sair do mapa, ele marcou sozinho. Onde que meu boneco marcou? Não, não é do nada. Aleatoriamente em bobinas. Nem é lá ainda do lado. Ou passei por passarinho ou tem gente, mas acho que era passarinho. Ah. É. Olha. Era passarinho. Mano, tudo sempre, cara. SMG verde? Porra, aceito muito, tô só com um fuzil. Aqui dá. Vem comigo, boteco. Vem sofrer junto. Vagabundo, boteco aqui do lado. Ninguém nem convidou ele pro play. E o meu não faz nada ainda, ele fica só aqui nadando. Fazendo um. Acho que. Recuar um pouco, isso não ia dar ruim. Tava se rilando ali, que tinha acabado de matar o bot.
Deram um tiro aqui. Aceleraram o carro e foram embora. Tu atirou? Aham, eles foram embora? Aham. Deu tiro. É, vi ele lá no fundo, lá passando no horizonte. Caralho, tu sabia que isso daqui jogava pra cima? Tira dano e joga pra cima. Não dá dano? Tira um pouquinho e joga pra cima, tira 5 de dano. É 5 do escudinho, então não tira nada. Não sei não. Se é que terminar uma missão. Olha aqui.
Se achar outro champanhe zerado. Quer dizer, sem, né? Zerado fácil também. O cara não, tem um 100% aqui, mas deixa eu dar uma usada nele pra ele estar aquele zerado. Atira aí na tua direção? Uhum. Era em você ou não? Não. Ah, tô pescando aqui. Deixa eu pensar da novinha ali. Contrata o outro aqui que daí. Eu nem lembro o que ele vende. Acho que ele vende aquela bosta. Tira aí, pô. Deitou? Esse vagabundo. Cara, bot do. É, bot do, sentido, do jeito mais bot que tem, que ele atira sem nem te ver. Ah, eu subi ali e ele atirou. O que que ele... O que é isso comprar? Eu vou ser preso numa máquina de... Eu tenho um champanhe aqui. Vou deixar quatro bolinhas aqui em cima. Tá. Quer usar pra ir pra onde? Aí eu já não sei. O que seria o melhor aqui? Talvez aqui nesse cantinho?
Ah, pra mim, o melhor é em cima do nitródomo. Então, vamos lá. Eu não chego, eu acho. Não, mas acho que dá pra. Dá pra subir ele aqui. Confuso, mano. Tá, cara lá, ó. Eu vi que vocês não querem uma bala só. Aí, quase foi. Toma, vagabundo. 256 metros, esse é meu novo recorde. Se tu soubesse os outros. A gente viu aquele dia, eu nunca tirei com uma bala mais de 170 metros. Ó, o ideal que eu tinha te falado era aqui, ó. Aqui perto de mim. Tá vendo aqui do lado? Não sei se é o mesmo. Acho que não. O barulho foi bem perto. A bola cai muito. Tá ali da ponte ali, ó. Eu tô vendo, tô vendo, tô vendo. Aqui do lado. Aqui, ó. Passou na moita, tá na moita, na moita. Vamos cruzar lá. Olha mais uma. Puta, essa safe é. Caralho, acertei 61 de dano nele. O outro bot vai morrer, cara. É um inútil, velho. Não sei qual que é. Aí, conseguiu spawnar pra cá, quase perdendo o fôlego do pulmão. Até agora, eu fico com uma sniper, uma 12 e uma SMG, ou fico de sniper, fuzil e SMG? Pegaram aqui, ó. Ai, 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 caramba! Tu tomou? Tomei! Da Sinceramente, onde? Não faço ideia. Pode ser daquela pedra ali, ó. Lá da frente, lá. É, tá vendo aqui por trás, aqui, ó. Tomou 125. Já não vem mais. Ele vai ficar. Boa.
Mais um lá, tem mais um lá. Nossa, não, a frente, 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 frente. Lá pra onde ele foi? Lá pra onde ele foi tem gente. Costas, costas, costas. Que isso, Ricardo do céu? Tanta coisa. O cara tá lá agora. O bagulho dele. Becker, Becker. Não, deixa eu pegar esse daí, deixa eu pegar esse daí rapidinho. Qual que ele é? É o. Esse? Isso. Dele recuperar um pouco minha vida. Eu já dropo pra tu. Ah, se tu quiser pegar o outro. Ó, pega aí. Cara, eu vou jogar sem fuzil, tá? Espero não precisar. Espero que as 20 balas da arma sejam necessárias pra matar qualquer pessoa. Vem. Não. Tô aqui, ó. Aonde? Atrás da árvore? Atrás, atrás da árvore. Ah, não comi não. Não, eu numa séria dúvida entre escolher duas armas, só tinha uma pessoa viva. Eu caralho. Ah, mas não. A gente. Caralho, eu só matei um último. Vai tomar no. Eu abro mão. Só tinha uma pessoa. Só matei o teu último? Eu só matei esse último. Foi um importante. Pô. Caralho, 51 últimos. Se eu morresse ali, claramente o meu nome ia ser Túlio, né? O cara começa não, a falar não, eu anotei. Eu quero ver final do ano. Eu não, eu só falo em coisas que é muito específico. E cara, aquele cara ali não era pra ter morrido, vai tomar no cu. Até agora eu sou o Silverstone Arlindo. Vai terminar o ano com o nome do. Pedro Álvares Cabral. Sainz. Não, aqui Pedro Álvares Cabral, o Dom Pedro primeiro ou segundo, não sei. Tem nome pra caralho. Deixa eu ver. Pedro de Alcântara, João Carlos Leopoldo, Salvador Viviano, Francisco Xavier de Paula, Leocádio, Miguel, Gabriel, Rafael Gonzaga. Nasceu na cidade do Rio de Janeiro em 2 de dezembro de 1825. Né, obviamente. Caralho. Esse é o qual? Isso, cara? Esse é o 2. Esse é o 2. Vê o primeiro aí. Pedro de Alcântara, João Carlos Leopoldo, Salvador Viviano, Francisco Xavier de Paula, Leocádio, Miguel, Gabriel, Rafael Gonzaga de Bragança e Habsburgo. Vamos só mais? Né, é de Bragança a Habsburgo. Oxi, né, ele tem dois nomes, mas tem um que é batizado com. Entendi. Mas é isso aí. A última, tá? Beleza. Mas a gente venceu uma hoje. Quantos Dom Pedro tem? No Brasil, dois só. No Brasil não tem mais, né? Morreu. É, tem sim também. Vai tomar no cu.
Demi Natura cai pela terceira vez no BBC e começa a ser chamada de Grêmio. Sim, mas deve ser só um boato. Você não parece ter tanta certeza. Acho que precisamos saber qual é o assunto do momento nos ermos. Não, é. E meu primo, que eu falei que eu ia pra Gramado, que meu primo tá tentando comprar um carro. É o cara de lá. Aí o velho falou assim, não, eu tinha que te mandar mensagem amanhã de manhã, só que isso sei lá que dia era, sábado, domingo. Pra marcar com a casa do velho, ou o velho falar em algum local específico, enfim, pra ir olhar o carro. Uhum. E se gostasse, já fechava tudo e já voltava com o carro novo. Tá. O velho simplesmente esqueceu de responder. E meu primo manda mensagem e o velho não responde. E meu primo vai mandar mensagem, mas porra, mensagem pra caralho. E o velho nada. Aí eu falei assim, não, deixa quieto, eu vou pedir que eu quero comprar agora. Esse cara, o cara não me conhece, vou mandar mensagem interessado. Está anunciado no Facebook, qualquer um pode mandar. Mandei a mensagem, o velho respondeu tipo um minuto, tá ligado? E ele tem um... Eu vou te mostrar o sotaque dele, ele tem um sotaque, porra. Esse sotaque acho que nem... Nunca conheci uma capital na vida. Esse carro aí, gente. O sotaque do tio, tipo, interior do. Tem um interior do estado, e dentro do interior do estado ele mora no interior dessa parte aí do estado. Graded. Pau da canhão de mão? Até porque tinha ela. Olha o stack do véi. Claro, vou ver aqui bem certinho. Amanhã de manhã eu tenho uns compromissozinhos ali pra fazer, umas coisinhas pra entregar. E daí amanhã de manhã eu entro em contato e a gente combina tudo bem certinho, né? É. Bem tranquilo. Meu nome é Clayton, né? Mas qualquer coisa vamos falando, né? Amanhã eu te dou uma ligadinha ali e a gente conversa com mais calma também. Né? Porra, esse velho deve ser tesão pra caralho de conversar, pô. Não sei como é que fica melhor pra ti ali. Qualquer coisa até te leva o carro ali, mas daí já saio daqui com o negócio amarrado, né? Amarrado, né? Porra, legal pra caralho esse pé aí. E não, e tipo, ele não respondeu mais, meu já tava ficando puto. Eu falei, cara, deixa que eu chamo ele, eu fiz que vou comprar, falo exatamente o que tu falou, né? Brincando que tu quer dar de entrada e tal. E se ele marcar um endereço comigo, a gente vai lá. E daí chega e tu fala, entendeu? Tu que compra de verdade. Daí ele, não, tá, faz isso daí. Aí mandei mensagem pro velho, um minuto depois o velho respondeu. E daí falou que vai me ligar, me mandar mensagem amanhã de manhã. Aí vamos ver se amanhã ele vai esquecer de mim, que nem ele esqueceu do outro. A Elinha tem que cuidar que você não é golpe. Eu falei, meu, esse já é claramente não sabe nem passar um golpe na vida dele. Esse velho foi golpe, porra, aí acabou não, o mundo. Não, é, o mundo não tem mais jeito. Vamos desacreditar. Acabou. Chega lá o cara, ah, bicho, velho, vai passando tudo. E tudo no diminutivo, né? Que eu tenho que fazer uns negociozinho. É, não. Que eu tenho um compromissozinho. Tu caiu no golpezinho do velho? Tu caiu no golpezinho do velho do interior? É, tu tem que ficar esperto, gurizinho. Não dá pra ficar confiandinho na gente. Confiandinho é foda. Ah, nene. Foda. É, foda mesmo. A gente fala esse nene também aí. Óbvio, cara. Caralho, é muito bom, mano. Cadê o vagabundo que tá atirando?
Aí ele vê assim, não, esse já é pau, meu primo, esse já é pau no cu, ele te passou mais informação do que passou pra mim. E é eu que quero comprar. Eu falei assim, tá, mas tecnicamente eu também tô tendo que comprar agora, na visão do velho. E pior que é chato quando tu tá tentando vender algo, ter que explicar a mesma coisa pra muita pessoa, caso. É, neninha. Eu lembro quando tava vendendo o CV da minha mãe, que, nossa, eu achei que ia fazer uma cola depois de um tempo. De cola de resposta, pra se perguntar se eu só copiava e mandava. Mas não é fácil, Neni. Esses jovens chegam, achando que estão dominando o mundo. Querem tudo pro... Eu moro aqui no interiorzinho de Gramado aqui. Foi meu compadre até que postou o carrinho ali, né? Ele mora no Gravataí ali, até deixei. Ah, esse daí toma um chimarrãozinho que olha. E daí acabei indo lá buscar de volta, né? Bom, o carrinho tá aqui comigo. Né? O carrinho tá aqui comigo. Ah, o carrinho, né? Que inquilino na cidade, mas eu peguei o carro de volta, né? Pra fazer uns compromissozinhos, né? Mas o carrinho tá aqui comigo, tipo assim. Eu moro aqui na cidade, que nem eu te falo, né? De Gramado. Puta, só cai essa merda aqui. Tá bem abaixo da FIP ali. Mas é só mais pra pagar umas FIP, né? Material ali que eu comprei, né? Mas eu pego. Ah, Nene. Claro, vou ver aqui certinho. Amanhã de manhã eu tenho compromissozinho, né? Pra fazer umas coisinhas. Meu, sai. Para, cara. Compromissozinho não dá, cara. Compromissozinho me pega a mão. Porque o interiorzinho não tem problema. Compromissozinho é muito louco, ainda. Eu até agora não preenchi meu. Tá aí, eu esqueci de te perguntar, tu quer uma dessa daqui pra tu? Vou dar no teu peito. Com milho e os carai, com punho. Eu tô com uma iguaça daí. Foi tanto áudio que eu esqueci da vida. Ah, né? Vai tomar no cu, não tem shield nessa bosta? Toma aqui. Essa bagunça aqui que deu aqui. Olha o cara lá destruindo tudo. Tá brincando de destruir a casa lá, Ricardo. Ah, vagabundo. Só que eu tinha uma arma só. Vai morrer também. Caralho, mano, acaba o bagulho. Peguei o negócio. Não, ah, pode ser que eu tenha uma arma só. Já ia atirar em tu. Ah, meu, não dá pra confiar mais. Não, meu, o cara fica com aquele ônibusinho lá, meu. Tá pra cá. Ele quer porque quer botar o carro lá dentro, cara. Onde eles estão? Onde eles estão? O cara tá quase morrendo. Mas aonde, Beck? Aqui.
não é exatamente o que eu tô fazendo. Que cara aleatório, velho. Esse é o cara mais aleatório que eu já vi na vida. Mas eu preciso de shield. Vamos aqui no bunker aqui. Eles estão brigando. Vai tomar no cu. Isso é estranho. Aqui. É tu vendo? Não. Vai, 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 vai agora. É lindo. Para, cara. Se ia virar meio agora também. Boa, caralho. Porra, aí. Ih, Becker, vamos matar alguém? Caralho, cara, 6 kills. E olha aí. Olha o carro vindo na nossa direção, ele vai passar, passou reto. Passou. Arrondiano? Arrondiandinho? Berolando. Defendo 360 pra ver se não tinha ninguém. O problema é que agora vai ter. Vou dar só uma snipada nele. Aí vai, calma, preciso só mais um pouquinho. Uma dúvida. Mais uma pessoa. Vou carregar, vou dar. Cara atrás, tem cara atrás. Quer mentir? Nossa. Deixa eu segurar. Caralho, quanta gente nesse lugar, pô. Olha o que faz. Tá de mira ou não? Tô. Pra mim tá pressão sem mira. É, foi quase essa. Vai te matou. É, neném. Fica aí dando tirinho de riflezinho? Tu não quer pegar o carinho e passar no meu cartãozinho? Oh, pegar esse champanhezinho? Não, aí não. Eu quero jogar com ele. Achou que ia ser facilzinho, né? Aí fudeu, tu caiu mais perto dos caras. Não, vê se os caras estão aí, pô. Senão eu me lá aí mesmo. Dá tempo, vocês vão não me seguir, não. Liga aquilo lá que apareceu no site. Ah, o carro vindo, o carro vindo, o carro vindo, o carro vindo. Não, mas não é possívelzinho.
Deusinho, hein? Agora Deus nos acuda, né? Onde? O cara aqui eu não vejo ele por causa da porra da... Quase aí. O cara tá aqui, ó. O cara aqui atrás. Tô tentando dançar e não tem nada aqui. Ah, já foi, cara. Vai ter que estar aqui mesmo? Não é uma bosta. Tem duas armas. Tem mesmo, uma delas é... Bicho. Eu preciso de uma pistola, qualquer coisinha que dê pra... Pistola tem uma aí. Peguei uma 12 aqui. Tomei um acidente, hein? Vai tomar no cu. Tá onde? Ah, fiquei bugado. Aqui em cima, aqui em cima. Ele tá em cima do... Ah, não. Foi onde eu falei que era melhor. E eu fiquei travado no negócio ali. Tá vendo ali? Legal. Bem de cantinho ali, ó. Andandinho. Vai fugindinho, pega o carrinho. Falandinho os outros. Um cara atrás, atrás de ti, atrás de ti. Viu ali?
Ah, boa! É, nem. Carinha um pouquinho ali pra isso. Perdi. Isso. Esquerdi. O carinho. Carinho vindo. Tem que pegar meu carro, vem. Vamos lá. Como é que ele pegou mesmo? Me ferrei, amigos e amigas. Eu não ferrei. Se abaixa, se abaixa, se abaixa. Deu esquerdo. Tá fácil pra ti. Ali em cima, ali em cima. Isso. Boa, agora pra esquerda. Não, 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 não. Aí em cima na árvore. Acabou, pratinho. Quase sua vida sendo um shieldzinho. Não, não tinha shieldzinho, não tinha kitzinho, não tinha nadinha. Ah, matou um pelo menos. Ele foi muito, matou. Ali. Ah, difícil. Para, cara. Nice.